Eu acho que o brasileiro vale mais do que o espanhol, não é não? Não, vale, lógico. Brasileiro, a gente ganhou o brasileiro, nós somos brasileiros. Não, mas eu acho que ganhar um brasileiro, Olimpíada, eu acho que é mais difícil do que ganhar um espanhol, mundo, não Copa do Mundo é igual a Olimpíadas. Olimpíadas você pega assim... Acho, né? Porque o espanhol tem... Eu acho que é. O que você quer? Ganhar um campeonato brasileiro, eu acho que é mais difícil do que ganhar um espanhol. Muito lógico. Quem pode ganhar o espanhol? Real Madrid ou Barcelona? Às vezes é um outro. Verdade. Tinha o Cruzeiro, Atlético, Corinthians, São Paulo, Palmeiras, Santos. Só aqui já contei seis. Vasco, Flamengo, Fluminense. Botafogo, 10. E assim, fácil. Aí tá ali, ó. Títulos e já títulos. Eu nem que lembro, porque é igual Olimpíadas. Olimpíadas é o seguinte. Bahia já ganhou dois. Você vai fazer Olimpíadas, já viu como é a contagem de medalhas nas Olimpíadas? Vamos supor. País Brasil. Vou botar Guiné-Bissau, país da África. Guiné-Bissau, uma medalha de prata. Certo. Brasil, 50 certo. Medalhas. 10 de prata, 10 de prata e 30 de bronze. Na colocação geral, Guiné-Bissau tá na frente do Brasil porque tem uma de ouro. A medalha de ouro. Vale 50 a medalha. Vale tipo 50, assim. Tipo assim, então você tem uma Copa do Mundo. De 6 jogos jogou 4, não é? De 7 joguei 4. De 7 jogou 4. Já pula lá. O Di Maria, então, já passou tudo. O Di Maria chegou na final e perdeu. Não, e eu também acho. Mas a comparação aqui é muito. E eu também acho que o Não, eu acho eu concordo. Mas eu gosto do Di Maria. Eu tenho três. Não, eu gosto. Isso é bom, não mas não tem nem comparação com o Capetinho. Os três campeonatos brasileiros, eu acho que vale mais do que, tipo, 3 espanhol. Nossa. Vale. E se não vale mais, vale pelo menos no mínimo igual. No mínimo igual, porque ganhar um campeonato brasileiro é difícil, gente. E naquela época ainda, que o time brasileiro batia de frente com o time europeu. Não, mas não é isso. Era o mesmo nível. Também. Mas eu acho que se jogar no Barcelona e Real Madrid, dá um ou outro sempre. Lá na Espanha. Aqui não. Aqui a diversidade de repente de times ganhando o Campeonato Brasileiro é muito grande. Mas é muito louco você falando isso, porque a galera às vezes se choca com um comentário desse, porque a galera parece que é acostumada só a pagar pau pra galera lá de fora. Não valorizar a parada aqui, né, mano? Essa globalização, né, você pega, por exemplo, assim... Eu acho que o Marcelinho jogou mais do que ele, o Djalminha jogou mais do que ele. Do que quem? De Maria? Do que o Di Maria. Mais muito. Eu acho mais. Que mas o futebol, disso, assim. O Alex. A globalização. Muito mais. Por exemplo, assim, antes você ter uma TV a cabo, era só quem tinha a moeda, né, no bolso, né? Que era bem. Quem tinha o dinheiro. Hoje você chega dentro das comunidades, o pessoal tem mais canais do que tem, às vezes, o pacote. Sim, verdade. Os gatunet abrem tudo, então pode ser campeonato espanhol, campeonato inglês, francês, aí. A molecada vê isso tudo. Você vê hoje os moleques tudo na rua com camisa de time Paris Saint-Germain, Barcelona, Real Madrid. Deu uma caída em relação na época que a gente jogava. Na época que a gente jogava, o pessoal ainda torcia mais para time local, brasileiro. Hoje você vê a molecada tudo com camisa do... É verdade. Tudo de camisa de time europeu, né? Por causa dessa globalização, abriu tudo. Não, e também essa coisa do... essa era Messi também é fogo, né, mano? Messi, Cristiano Ronaldo. 10 os caras anos, são só os dois, caras, mano. Você é doido. Os caras, quem é melhor, Cristiano ou Messi? São posições diferentes, mas eu se botasse assim pra vocês. Messi escolher. É o mais craque, mas Cristiano Ronaldo ele é mais objetivo, muito mais objetivo. Eu acho que o Messi é melhor, mas o Cristiano Ronaldo é maior. Ele é mais, maior? É maior. É. Ele sozinho ganhou a Eurocopa. Sozinho assim, né? Quem ele ganhou a Eurocopa e ele foi. Ele ganhou. Ele é decisivo demais. Ele foi melhor do mundo, sim, roubado ele uma vez. Senão estaria empatado. Ele é o Messi. 18, né? Eu acho que deram pro Modric. Era pra dar pro Cristiano Ronaldo. Aquela temporada dele foi. Foi ganhou a Eurocopa. E a de 2015, eu acho que era pro Neymar. Pra mim tá 6-6. A de 2015? Era do Neymar. Porque tá 7-6 com o Messi. Artilheiro, né? O Neymar foi artilheiro junto com o Messi. Com o Messi. Só que o Neymar, ele marcou quarta de final, semifinal e final. Não, mas ele passou no final, não foi não. Eu acho ele que empatou. Terceiro. Empatou. Não, o Neymar aquele terceiro, gol que ele faz no final do jogo. Ah, não, mas ele tá falando tipo de gols. Acho que os dois fez 15 gols. Tipo assim. Só que o Messi fez gols. Fase de grupo, oitava de final. O Neymar fez gol nas quartas de final, na semifinal e na final. O Neymar decidiu os jogos. Sim, sim. Então eu acho que aquela de 15 era do Neymar também. Mas o pessoal não gosta. O jogador que eu gosto, ele detesta, ele fala que não joga nada. Quem? André Iniesta. Pra mim foi o melhor meio campo que eu já vi jogar. O Iniesta? É. Você não gosta do Iniesta? É, mano. Não é que eu não gosto, é que o Vampeta bota o André, né, ó, se fosse... O Messi,
Neymar, esses caras foi tudo que o Inês já preparava tudo pra eles, deixavam... O Chave, né, também. Tem um exemplo, eu acho que o Falcão jogou mais do que ele. O Inês? É. Falcão futsal ou Falcão? Não, pra mim o Zidane... O cara o cara fez, ó, o Zidane fez gol... Zidane veio aparecer velho. Vampiro. Então, o Inês é o Zidane. Alguém, peraí, alguém lembra do Zidane novo? Só lembra ele careca. Alguém lembra aqui? O Iniesta. De onde o Zidane é, jogava. O Iniesta fez o gol 18, do título da Espanha, não, cara. Ninguém é verdade, lembra. Mano. Ninguém lembra. O Iniesta, eu sei o que eu falo, então. O Iniesta jogava mais que o Zidane. Com 18 anos. Alguém lembra aí? Ah, eu nunca vi o Zidane novo. O Zidane... O Zidane, o Inês já faz gol na final da Copa do Mundo. Você vai pesquisar agora? É verdade, deu curiosidade. Ele jogava, ele jogava no Bordeaux. É? Então se você tá falando... Não, mas olha aí, mas confere aí. Vem, ele cabeludo. Bordeaux, quero ver ele cabeludo. Eu não me lembro. É verdade, mano. Não é verdade? Mano. Fala a verdade. Eu não me lembro do Zidane novo. Eu não me lembro do Zidane novo. Por que você pensou nisso? Okay. Ele começou no Cannes. Depois foi pro Bordeaux, Juventus e Real Madrid. Nossa, ele no Juventus, meu Deus, mano. É, mas ele foi daí, né? Esse o que o... Acho que o Zidane jogou muita bola. O Iniesta depois de velho. Depois de velho. Mas a gente lembra dele a partir da Juventus, assim, no mínimo. Mas muito mais... Ó. E seleção e Real Madrid. Eu tô na Inter de Milão. E todo mundo acha que o clássico na Itália é Inter e Milan. Não, o clássico na Itália é Juventus e Inter. Nunca é foi... o mais pegado. É o mais pegado. O clássico mesmo é Juventus e Inter. E aí, tô na preleção, né? O treinador nosso era o Tardelli, que foi campeão do mundo com a Itália. Escala o time e me botou no banco. Eu e o Zedolf no banco. Eu digo, porra, na hora de marcar o Zidane, na hora... Eu queria saber se o cara é isso tudo. Eu sempre gostei de jogar contra os melhores, né? Aí ele botou Di Biagio, que era um volante italiano, da seleção italiana, e o Benoit Cauê, um francês. Aí o Zedolf... Falar português bem, já conheci ele da Holanda, que eu joguei 3 anos na Holanda, jogar no Ajax no PSV. Fica tranquilo que você não perdeu nada. Esse jogo, lá em Milão. Quando a Inter joga, o estádio é Giuseppe Meazzi. Sim. E quando o Milan joga, chama San Siro. E é o mesmo estádio. É o mesmo estádio. Oxi! É, eles trocam o nome. Troca o nome. Que fita é os essa? Os dois que administram o estádio. Então, a Inter joga Giuseppe Meazzi. Doideira. E o Milan joga o San Siro. E aí eu tô no banco, cara. Ele deu Piero, né? Porra, o Di Biagio, o Benoit Cauê, colava no Zidane, Zidane parecia que era de super bonde, velho. A bola onde batia, colava, os caras passavam. O Zidane falava assim, viu que a gente não perdeu nada. É bom estar aqui, né? Não, já, a bola... E depois eu tive outra oportunidade, fui em base jogar um jogo da Unicef, amigo de Ronaldo contra amigo de Zidane. E é aquilo mesmo, a mesma qualidade técnica, coisa de outro mundo, né? Quem tá presente. Coisa de outro mundo. Eu joguei com. Não, eu também. Joguei com um cara assim, joguei contra, joguei com o Davo do Suker, um croata. Atacante da seleção. Jogou muito tempo no Sevilla e no Real Madrid. O cara era de outro mundo. Samuel Eto'o. Você vê que os caras falam assim. Acertou. Os caras aqui falavam aqui no Brasil, o Marcelinho Carioca só bate na bola. Vai achar o Marcelinho dentro de campo? Ah, os caras falam, o Beckham só bate na bola. Vai lá achar ele, não acha. Mas, eu até fiz essa comparação, de Beckham e Marcelinho Carioca. Eu acho que o Marcelinho jogou mais que o Beckham. A carreira do Marcelinho, pra mim, ele é o maior jogador da história do Corinthians. Mas jogou o Beckham mais foi... e bateu na bola melhor do que o Beckham. Marcelinho, também. Né? O Marcelinho repostou o Neto falando isso aqui, não pode falar. Mas dois caras que batem na bola. É que a gente conviveu com o Marcelinho, terminava o treino, a gente ficava sentado, que o Marcelinho fazia... Você tinha confiança do caralho, assim, né? Não, quando o jogo tava difícil, ele falava pra mim... Sofre uma falta ali que eu faço gol. Aí eu ia lá, sofria a falta, ele ia lá e guardava. Você lembra, não? Isso é legal, caramba. Fase de classificação em 98, cara, a gente jogando no Campeonato Brasileiro, o Dida, pra fazer gol no Dida, tem que fazer na cara do gol com o Dida. Dida não toma gol de fora da área. Marcelinho bateu uma falta no Mineirão, que ele fez um gol no Dida, eu não acreditei. Ele já tava a bola assim, eu digo, daí não, no Dida não, daí não. Eu chamo ele de Cuco, né? Eu digo, Cuco, daí não, né, pô? Chamou o Marcelinho de Cucu, daí ele falou assim, daí você vai ver onde vai. Parece até aquela propaganda do... Parece aquela propaganda do Tom Cavalcante. Vou meter na coruja.